Quando eu cheguei na Universal, a minha vida estava completamente arruinada, destruída, tudo desestruturado, né? Em todos os setores. Assim, na vida financeira, trabalhávamos muito. Eu e meu esposo já éramos formados, né? Somos advogados, mas assim, só trabalhava e não via nenhum resultado, a ponto das necessidades básicas de uma casa a gente não conseguir suprir. A gente trabalhava demais e não conseguia fazer aquilo que era necessário para manter a nossa família, tá? Inclusive tinha até possibilidade de cortar a luz, cortava a água, coisa outra. Era bem assim difícil para a gente no início da vida da gente, né? Como eu fumava muito, eu tive um problema assim, respiratório, um problema pulmonar muito grave, que também veio a colaborar para toda essa tristeza, né, na nossa família, né? Porque era assim, você via os filhos pediam coisas que a gente não podia dar. Era difícil, porque eu via meus amigos de escola, eles tinham um padrão diferente. Então, eu tinha vontade de comer coisas que não podia, tinha vontade de ter brinquedos que eu não podia, eu tinha uma boneca. E assim, amanhecia vendo televisão, fumando, andando pela casa, até que em uma dessas noites de insônia, sentada na frente da televisão, foi quando eu peguei o controle remoto e fui mudando o canal de maneira aleatória. Até que eu vi a Universal. Foi o meu primeiro contato com a Universal, foi pela televisão. Comecei a ouvir, comecei a praticar, a fazer algumas correntes, até que chegou a Fogueira Santa de Israel. E ali foi apresentado a gente aquela proposta de fé. E eu me agarrei àquilo. E eu coloquei, a partir daquele dia, a minha vida no altar. Mudou completamente a nossa vida, tanto financeira como familiar, tá? Todos os nossos objetivos nós vemos conquistando. Graças à perseverança dos meus pais, que foram aprendendo a usar a fé, hoje nós podemos ver assim, uma vida de qualidade. A gente desfruta de uma vida de qualidade, de uma vida muito boa, completamente diferente da vida que a gente tinha na infância. Na questão financeira, hoje trabalhamos todos juntos, em família, não nos falta nada, muito pelo contrário, a gente tem do melhor mesmo. Graças a Deus, hoje a gente tem uma vida financeira estabilizada. E principal de tudo é uma vida de qualidade, né? Poder dar tudo que nós quisermos dar para os filhos, tá? Casa, veículos. Mudou completamente a vida, principalmente a parte familiar, que minha mulher também mudou completamente, ela é uma pessoa hoje calma, tranquila, entendeu? O que mais chama a atenção é a mudança de comportamento, praticamente uma mudança de personalidade na minha mãe, porque ela sempre foi uma mãe muito brava, muito severa, muito rígida com a gente. Então hoje é completamente diferente, parece que é outra pessoa. É por isso que eu posso dizer que eu vejo em tudo isso a grandeza de Deus. Mas, assim, o mais importante não é, até os olhos humanos, assim, as pessoas de fora, o mais importante seria a vida financeira. Mas para nós, não é isso. O mais importante é essa paz que a gente tem agora, na nossa família, todo mundo juntos, todos unidos. E hoje nós podemos ver a grandeza de Deus em todas as áreas da nossa vida, inclusive na saúde. Recentemente teve um caso, uma doença no filho, que pelas mãos do homem era impossível ele sobreviver. O meu filho por 3 vezes teve um diagnóstico de morte, do médico chegar e dizer não tem mais jeito, não existe mais solução. Isso porque ele já fazia 3 meses que ele estava numa UTI. E eu falei a esse médico que eu ia tirar o meu filho vivo e andando daquela UTI, porque o meu Deus era maior. Minha vida estava realmente no altar, também naquela época. E Deus honrou, porque hoje meu filho está curado. E é por isso que nós estamos preparados para mais uma fogueira santa no Templo de Salomão.